Ela participou das Olimpíadas de Londres e dos Jogos Equestres Mundiais da Normandia, na França, em 2014. Anos de idade, ela começou a montar como terapia aos 8 anos de idade. Thank you.
Well done. Congratulations, Ash. Just finishing there. Well done to Gemma Rose Foo, Cassius Royal for Singapore. Final da apresentação de Cassis Royal e Gemma Rose Foo. Vamos aguardar que seja contido o seu animal para darmos o nosso agradecimento, o nosso caloroso aplauso. Estamos realizando o Campeonato Individual Misto Grau 1A. Nós vamos ter 26 conjuntos disputando 3 medalhas. And of course, seeing there also friendly balls brought into the arena, as I'm sure you would appreciate, as we see in some of the tests. It just helps keep the competing horse a little bit more settled, and it's obviously very committed for para dressage competitions. Well, the leading score 73.696.